Jornada do Leão, a Ilha dos Dragões. Quase lá! A Anga disse que a próxima pedra Morja com a Morja está depois dessa colina. Kyle, espera! Ouviu isso? É você, Grande B? Acho que não, Bezinho. Parecem leopardos rugindo. Seja o que for, está vindo de trás da colina. Anga, o que está fazendo esse som? É um. Venham, vejam vocês. Viram? É a maior quantidade de água que eu já vi. É a água mais barulhenta que eu já ouvi. Eu só estou vendo alguma coisa bem azul. Mas pelo som, parece que estamos vendo um oceano. Ah, o oceano! Eu vi isso na última vez que fui até a Árvore da Vida. Anga, por favor, me diz que a próxima pedra Monja com a Monja não está no meio do oceano. Não, tá ali, no topo daquele morro. Ótimo, não é tão longe. Vamos! Tudo bem, mas primeiro, Sukasama! Ué, pra onde foi a água? Ah, não, Bezinho! Anga, veja se você. O quê? O que estão vendo? Bunga fez um amigo peixe. Segura firme, vou te levar pra praia. Esses cliques parecem ser de um golfinho, e na verdade não é um peixe. Todo mundo sabe disso. Isso é inacreditável! Melhor dia de todos. Foi divertido! Quem é o próximo? Oi, sou o Best. Eu nunca tinha conhecido um golfinho. Eu sou Lumba Lumba e eu nunca tinha conhecido um Best. Hipopótamos adoram água, mas nunca estive num oceano antes. Como é que é aí? Ah, é muito bonito. Já desejou ter pés? Não. Não preciso de pés para fazer isso. Eu nasci para nadar e adoro. Diversão.